aqui em Michigan, uma chuvinha. Excelente chuva. Turma, tá vendo o que tem de diferente aqui? Esse cara foi estacionar pela contramão aqui. Vai abastecer. E uma coisa engraçada nos Estados Unidos é que nem no Brasil a gente fala, conta aquelas piadas de português. Nos Estados Unidos as mesmas piadas, só que fala que é polaco, né? Polonês. E já passou dois americanos rindo, todo mundo sai do truck stop e toma um susto no caminhão. Tá tomando susto, achando engraçado. E dois caminhoneiros já falaram pra mim aqui, pô, deve ser polonês. It's funny, right? It's funny, man. Agora tá, a turma tá assustando, todo mundo sai e olha aqui, muito engraçado aqui. O pessoal olha pra cara aqui, ó. O cara conseguiu abastecer pela contramão. Vai tomar um acidente aí com um day cab da farmácia CVS. Companheiro nosso aí, ó. E a polícia já tá vendo o logbook. Três carros. Caramba! Ô, louco. Tudo capotado, hein? Esse caminhão aí deve ter levado os três carros junto aí. Uma coisa aí, ó. E o trânsito todo era só por causa do meu acidente. Que estou passando em Nelsonville, né? Vila do Nelson, no estado de Ohio, descendo de Michigan. Essa franquia aqui faz o maior sucesso. Sonic aqui, ó. Não, amigo, você vai aqui. Olha o Werner aí, ó. Dólar general aí, ó. Loja de um dólar. Casquete aí.
Tá aí, turma, é isso que eu trouxe. Paletas Vazia, que é a paleta especializada pro Cris Fabrico aqui, é uma fábrica de janelas e portas. Então, final do dia, vou dormir agora, vou dormir no pátio mesmo da empresa, que já falei pro cara. Eu também não tenho mais horas, já passou 14 horas de trabalho de turno. Boa noite a todos.